prepare-se. A partir de agora, seu coração vai bater mais forte. Porque você nunca viu nada igual. Você vai se emocionar e se arrepiar. Porque vem aí, ele que é mais bonito que Leonardo DiCaprio. Mais cabeludo que uma taturana. Ele é o mito do videogame. É mesmo, é? Com vocês, Simpson Gamer. Achou que ia ver um cara feio aqui, né? Errou, miserável. Então, se você tá assistindo esse vídeo pela primeira vez, é porque você não é inscrito no canal, cara. O que tá esperando? Inscreva logo. Temos vídeo todos os dias e aos finais de semana temos live, live stream, galera. E um detalhe, só aqui você vai encontrar o chato do pirralho. Fala aí, pirralho. Beleza, tio Simpson? É isso aí, galera. Tio Simpson é noob, mas é muito divertido. Tá esperando o que então, galera? Taca o dedo aí no inscrever-se. Inscreva-se no canal. E se gostou, deixa um like no vídeo. Ajude na divulgação do canal. Beleza? É isso aí. Valeu. Fui. Simpson Gamer.